Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Steve. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day. AK. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How? My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. What is it, Lieutenant? I'm getting some very strange reports from sickbay. A vida amazônica é um espetáculo, cara. Acho que ali proporciona a gente prazeres únicos. Talvez se a gente não fizesse isso, a gente não conheceria lugares tão bonitos e tão e nos desse tanto prazer igual isso aí. Olha que maravilha. Ali da Amazônia é um show de prova. Assim, me surpreendeu pelos trajetos longos, na verdade, e o tipo de piso. Eu acho que eu tive uma vantagem um pouco perante os outros, principalmente pelo piso. Nós andamos muito em piso liso, escorregadio, de estradão, e também ao mesmo tempo pelo preparo ontem, na verdade, que fez um diferencial ontem, que estava concentrado e fosse conferir planilha, entendeu? Eu acho que foi uma vantagem minha, mas mesmo assim a prova está agindo, toda a estrutura está de parabéns, porque é difícil ter uma prova desse nível que se compara tranquilamente com o sertão. A minha avaliação do Rally da Amazônia é um rally que vem crescendo muito dentro do off-road nacional. A gente preparou essa prova com muito carinho para os pilotos, preservando segurança, preservando o tipo de terreno que Rondônia oferece. A técnica da prova foi muito importante, a gente trabalhou muito em cima disso e o resultado está aí. Os pilotos todos adoraram a prova, gostaram. Foi elogio, então a gente está muito satisfeito com o resultado final. Foi muito bom, cara. Foi difícil. Uma prova técnica. Segundo dia, assim, foi suportável. Poucas pessoas cumpriram a prova. E hoje foi uma prova de relaxamento, mas porém, muito rápida. Se você bobeasse, você ficava para trás. O Bopebra, mas aqui a gente entrou mais dentro da floresta. É uma... Eu tinha muita vontade de conhecer, andar na Transamazônica, que nem a gente fez no primeiro dia. Eu estou assim, muito satisfeito. Andar assim nessa selva é uma coisa maravilhosa, é um patrimônio muito grande que a gente tem aqui no Brasil. A gente precisava conhecer mais de perto, então eu estou muito satisfeito de estar aqui. É uma experiência única mesmo poder andar aqui. Ontem a gente passou em uns lugares de mata bem fechada, né? Totalmente diferente do que eu estou acostumada a andar no sertão ou mesmo lá na região onde eu moro. É tudo muito bonito. Espero que hoje dê para andar um pouquinho menos rápido e dar uma olhada no visual. Experiência maravilhosa de novo, primeira edição foi muito boa, agora foi de novo excelente. Ontem foi um dia completaço mesmo, hoje eu tive alguns problemas, mas ficou ali fantástico. Ano que vem eu tô de volta com certeza. Captain? What is it, Lieutenant? I'm getting some very strange reports from sickbay level.